was not always around. I made you feel alone. You spent most of your nights just sitting on your own. I should have done so much more, like giving you the things you asked for. And I know I was wrong. It's what I try to tell you with my song. Tell you with my song. What if I said I'm sorry? What if I'd make a scene? Wouldn't that make you mine again? You're all I'll ever need. Didn't I make you laugh? Didn't I make you smile? Didn't I make you feel like you were happy for a while? I know that I've done so many things that let you down, but I hope that you give me one more chance to make you mine. When I close my eyes, you know that you're the only thing I see. And it makes me cry to think that you are no longer with me. What if I said I'm sorry? What if I make a scene? Wouldn't that make you mine again? You're all I ever need. Didn't I make you laugh? Didn't I make you smile? Didn't I make you feel like you were happy for a while? I know that I've done so many things that let you down, but I hope that you give me one more chance to make you mine. What if I said I'm sorry? What if I said I'm sorry? Whoa, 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 whoa. What if I said I'm sorry? What if I said I'm sorry? What if I said I'm sorry? What if I make a scene? Ixi, mamãezinha. Ponto, mamãe, ponto. Thank you.
tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo nesse canal. E eu já comecei meu dia aí, como vocês viram, né? Já iniciei meu dia fazendo aquela caminhada que eu falei com vocês que eu ia dar início na minha caminhada, né, gente? Eu tava só esperando mesmo a minha irmã trazer o tênis pra mim. Então ela trouxe o tênis pra mim, aí eu já comecei a fazer minha caminhada já. Eu tô achando, gente, com muita dificuldade perder peso depois que eu tive filho, né? Principalmente na região da barriga. Então, se eu ficar parada dentro de casa sem fazer nenhum tipo de exercício físico, as coisas vão piorar mais ainda, né? E eu acho assim, e a mulher tem que se sentir bem também, ela tem que se sentir bonita, né? Então, gente, eu tenho que cuidar de mim pra mim poder olhar no espelho e me sentir bonita. E pra isso, eu tenho que me esforçar um pouquinho pra voltar aí a minha rotina de caminhada, né? Ou então, fazer uma academia. Se não dá certo a caminhada, se eu ver que não deu resultado, eu vou fazer academia. A academia é bem pertinho de casa aqui. Aí eu levo todo dia o Ravi junto comigo na parte da manhã. E não tem nenhum problema, né? Deixei no carrinho ali, ele fica no carrinho. Vou fazer minha... Vou malhando, sabe? Mas ficar à toa, sem nenhum tipo de exercício, eu não vou fazer isso, gente. A parte da região da barriga fica um pouco mais flácida. E a gente vai comendo, e aí vai só esticando mais ainda. Então pronto, né? Misericórdia. E é isso, gente. Já dei banho no Ravi, tá? Já dei mamadeira pra ele, já dei banho. Ele tá dormindo agora. Eu tô aqui... esse barulho no fundo aqui, porque a máquina tá ligada, gente. Tô terminando de estrafugar umas roupas do marido aqui, do serviço dele. E é isso, vou almoçar agora também. Eu fiz uma sopa ontem e aí eu vou comer ela, porque não deu tempo pra fazer comida. Eu cheguei já tarde já, sabe? Não deu tempo pra fazer comida, nada do tipo. E aí eu vou comer essa sopa. Tô até esquentando já pra mim comer ela já. E é isso, gente, vou dar continuidade. Eu espero muito que vocês gostem de acompanhar esse vídeo. Então não esquece de deixar o seu gostei no vídeo. E aproveita e me segue lá no Instagram. Vou deixar passar na telinha aí o Instagram e o link na descrição. Bora lá. Gente, almocei, vou mostrar pra vocês que eu peguei aqui. Foi somente isso, gente. Eu passo no mercado pra mim comprar umas coisas que tava faltando pra mim gravar uma receita, sabe? E aí eu peguei mussarela, que deu R$21,52 de mussarela, tá? Peguei um milho de pipoca, um pacotinho de batata palha, um creme de leite, dois molhos de tomate, um óleo e uma manteiga. A margarina, né? Que não fico sem, gente. Isso aqui eu faço receita com ela 24 horas, receita com ela, então eu não fico sem. Foi só isso que eu peguei. Sabe do mercado, pipoquinho que eu vou fazer agora, daqui a pouco me comer. Eu gosto demais. E é isso, gente, só foi isso que eu trouxe no mercado. A notinha eu perdi. Não sei onde eu coloquei a notinha, esqueci de colocar. Não lembro onde que eu coloquei a notinha pra mostrar pra vocês. Mas foi só isso que eu peguei, passei no mercado e comprei. Gente, dia seguinte por aqui. Estamos com... de pijama ainda, nem pintei cabelo ainda, gente. E aí eu já vou aproveitar de uma vez, que eu ainda tô de pijama ainda. Eu vou lavar a lavanderia ali fora, ali. O Ravi tá ali no carrinho, cantando, conversando, tentando conversar. E aí eu vou lavar essa lavanderia, tá precisando demais. Lavar a janela, sabe? Tá precisando muito, gente. E aí eu não vou nem trocar de roupa ainda, não. Ô, falador! Ô, falador! Você tá atrapalhando a conversa! Você tá atrapalhando, Ravi, eu conversar, Ravi! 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 Tá ali, gente, no carrinho. E aí, enquanto eu vou deixar no carrinho ali, vou lavando aqui a lavanderia, sabe? No geral aqui é isso. Bora dar continuidade nesse vídeo aqui, gente. Você tá gritando, conversando? É isso? E o que que você quer? Já achei. Você quer TT? Não? Você quer tomar banho? Também não? Ah, já achei. Você quer que a mamãe te pega, Ravi? É isso, Ravi. Você quer que a mamãe te pega, Ravi? É isso, Ravi? Você quer que a mamãe pegue você desse carrinho? É isso, Ravi? Mamãe já entendeu. Entendi o que você quer que eu pego. Você quer vir no colo da mamãe? É? Choca a mamãe, não vai pegar agora, não. Ai, ficou triste. Ficou triste. Deixa a mamãe lavar aqui primeiro a lavanderia. Não?
Deixa eu lavar aqui primeiro. Pode? Não? Não pode, não? Fala assim, oi, titias. Oi, titias. Fala. Fala, oi, titias. Fala assim, ó. Faz assim pro seu titia, assim, ó. Faz. Faz, gargantinha. Não quer, não? Já achei. Faz gargantinha. Não quer mais, não? Então bora lavar aqui. Fala assim, tchau, titias. Como eu la vi solita, pues me pregunté, ¿qué pasa cuando me bailó cerquita? Eso fue descomunal. Dale, dale, tra, tra, tú sabes cómo es. Vamos a hacerlo, mami, contra la pared. No me dice nada y todo se le ve. El perreo no se acaba hasta las tres. Dale, dale, tra, tra, tú sabes cómo es. Vamos a hacerlo, mami, contra la pared. No me dice nada y todo se le ve. El perreo no se acaba hasta las tres. Fuerte que lo luce porque tiene belleza. Y mueve ese booty más con tremenda certeza. Es con esos ritmos y un par de cervezas. Ya nos ambientamos porque esto apenas comienza. Dígame, sé que nada de lo que veo acá nadie lo comprará, no está a la venta. Y yo le digo más, si tú perreas más me empeñaría ya pa' esa vuelta. Como tú te mueves así bien, bien, mami. Y con gusto toda la vuelta. Es que como la playa de Miami. Conmigo, mami, tú estás. Gente, acabei de dar banho no Ravi. Já dei mamadeira pra ele já. Já lavei a lavanderia já, tá? E agora eu vou pôr ele pra dormir agora. Que eu tô morto de sono, titia. Tô morto de sono. E aí eu coloquei um bodyzinho de manguinha comprida. Porque aqui dentro do meu quarto é muito gelado, sabe? Muito gelado aqui dentro. E aí eu só coloquei um bodyzinho mesmo. Não coloquei calça nem meia, não. Porque é muito gelado. E aí eu, as perninhas dele eu tampo. E aí ele fica com os bracinhos de fora aí. Eu gosto de pôr um bodyzinho assim sempre. Na hora que... É, depois que toma banho, sabe? Porque aqui dentro é muito gelado. E eu gosto sempre, gente, manter o Ravi nas rotinas dele, sabe? Não gosto de deixar passar, não. Porque depois fica ruim pra poder acostumar de novo. Sabe? E aí assim que dá o horário dele. Assim que eu terminei de lavar a lavanderia ali. Já começou a ficar rasmungando com fome. E sono, sabe? Aí eu já acabei, finalizei ali e vim correr, dei banho nele. Dei mamadeira, agora vou pôr ele pra dormir. Né, meu filho? Tá morto de sono, gente. Morto de sono. Bora mimir pra mamãe acabar com esse bicho? Bora! Mamãe ainda tem coisa pra fazer ainda. Mamãe ainda tem coisa pra fazer ainda. Bora mimir? Bora mimir, gostou, jura? Ixi, mamãezinha. Olha lá, sua titia. Assim, titia, eu já vou mimir. Eu já vou mimir. Eu já vou mimir. Bora mimir. I get so caught up in the middle. Gente, olha a varanda. Ficou tudo limpinho, gente. Olha que paz. Nossa, a janela ficou tudo branquinha, bem brilhando, ó. O chão também. O chão eu só puxei com rodo mesmo, sabe? E deixei secar sozinho. Já secou. Tá calor por aqui já. E rapidinho secou. Limpei tudo, ó. A gente tava precisando demais lavar esse fogão, viu? O fogão tava muito sujo. E aí eu lavei todo. Deixei limpinho. Aquela parede também do fogão tava sujo. O chão ali. Aí ficou tudo limpinho, sabe? Tudo organizadinho. Olha que passa. Gente, aquela janela ali, ó. Ali onde fica a Beraldinha. Ali fica tudo cheio de... cocô de passarinho, sabe? Nossa, eles ficam 24 horas aqui dentro dessa área. Os passarinhos. Fica 24 horas. Então eles cagam tudo naquela beiradinha ali. Fica ali pousado na janela, sabe? Aí fica tudo cagado de passarinho. Então sempre tem que estar lavando. Misericórdia. E aí, ó. Ficou limpinha. Tudo ok por aqui. Graças a Deus, ó. Limpinho. Give me some time. Give me some time to get stronger. I'll be okay.
Just give me a little bit longer. Yeah, we're gonna win the struggle we're in. It's never goodbye, it's never goodbye till it's over. Come back to love. I was so crazy to lose you. Just come back to love. Let's never do what we used to. Leaving without saying, teasing without playing. I've had enough. So come back to love. I hope you're all good. I hope you're all good where you are now. It's probably too late, but here I am reaching my arm out. I want us to win the struggle we're in. It's never goodbye, it's never goodbye till it's over. Foi ali, colhi bastante buticaba, olha. Tá grandona. Olha o tamanho dessas buticabas, gente. Olha isso aqui. Tá enorme. Olha aqui. Tem umas que são enormes. Nossa, não tem noção do tamanho disso aqui, não. Pela câmera não dá pra ver o tamanho, não. Mas estão muito grandes. Estão tudo docinha, sabe? Aí eu tirei um bocado aqui pra poder lavar, pra me chupar. Pra poder gelar. E aí eu vou tirar pros irmãos da igreja também. Tem bastante ali buticaba, sabe? Aí eu vou tirar um pouquinho pra cada um. E tirei tomatinho também, ó. Olha o tamanho dos tomatinhos. Esse aqui deu uma estouradinha, caiu no chão, ó. Mas, gente, olha aqui que lindos. Olha. Esse tomatinho é uma delícia. São docinhos esses tomatinhos, viu? É maravilhoso. E aí os pés tá carregado. Só esses aqui que estão maduros mesmo. Tá tudo verde, sabe? Aí tirei, e olha o tamanho dessas berigelas, gente, eu vou mostrar pra vocês. Essas berigelas tá tão grande que quebrou o pé de berigela, de tão pesado que tá. Olha isso aqui. Vocês não tem noção do tamanho disso aqui não, gente. O tamanho dessa berigela não. É muito grande, olha essa outra aqui. Olha isso aqui, essa aqui tava encostada no chão, ó. De tão pesada que ela tá, ela quebrou a galha. Aí deu esse negocinho aqui, mas não tá podre não, sabe? Olha isso aqui, deu esse furinho, tá vendo, ó? Parece que algum bichinho entrou, mas isso aqui é só tirar. Ficou pequenininho com ela na mão, ó. Olha isso aqui. Bem grandona, viu? Enorme. Graças a Deus. Nossa, que lindas. E é isso, gente. Ainda estou de pijama. Não tirei o pijama do corpo ainda. E é isso. Vou aproveitar e finalizar esse vídeo com vocês. Espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar mais um vídeo por aqui. Não esquece de deixar o seu gostei no vídeo e inscrever no canal se você não for inscrito. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau, gente.